dessa vez eu vou mostrar e explicar para vocês como vocês encontram o Pikachu falante do jogo. É, Pikachu. Como vocês viram, Pokémon Yellow do Game Boy, Pokémon Stadium do Nintendo 64. É um esquema que você tem que fazer no mapa. Não precisa de root, não precisa de hack, não precisa de nada. Vamos lá. Primeiro você tem que girar seu personagem durante 1 minuto. O mais rápido que você puder. Vamos lá. Sem parar, hein? Às vezes dá uma travada, mas acaba não tendo problema. Vamos lá. Até 1 minuto e meio. Deixar seu personagem tonto mesmo. Vamos, tá quase lá. Treze, 14. Vamos lá. 10 segundos. Agora você tem que fazer o seguinte: contornar o círculo dele sem voltar, certo? Ó, deixa um pouco distante, você vai fazendo isso no círculo em volta dele, até aparecer um raio e aparecer o Pikachu. Você pode ver que o Pikachu não tá aparecendo aqui, né? Pokémons próximos, mas... Você tem que fazer isso até ele aparecer. Brincadeira, pessoal, não tem esse truque, não. 99% é mentira, mas 1% é verdadeiro. Acredito que todo Pikachu do jogo seja dessa forma. Vocês podem ver aqui, ó, deixa eu pegar um Pidgey aqui. Olha o somzinho padrão, né? Pegar o Koffing. Somzinho padrão dele. Agora eu vou pegar o Pikachu. Olha lá, Pikachu falante. Não sei se são todos os Pikachus mesmo ou não. Em batalha ele também, usando os golpes, ele fala dessa forma, mas é o único Pokémon do jogo até agora que encontrei que é falante. Então, outra dica também é: por que que esse Goldin tem um azul em volta dele? E o Sentiru, o Kakuna, Nidoran, enfim, todos os outros não tem. Você pode ver que tem um Zubat aqui também que tem. Pode ser que é um Pokémon forte, com um EV forte, não, nada disso. Isso, na verdade, são os últimos Pokémon seus capturados. Deixa eu filtrar aqui nos recentes. Você pode ver, ó. Zubat, Pidgeotto, Goldin, todos com esse azulzinho em volta. Durante 1 ou 2 dias depois eles vão sumir. Esse Zubat, para variar, eu peguei hoje. Ó. Então, são Pokémons próximos, né? E a dica de hoje é isso aí, então, galera. Compartilhem o vídeo aí, curtam, comentem. Quem tiver Pikachu mesmo, faz esse teste e verifica se realmente ele é falante ou não. Caçada aí continua, até a próxima. Valeu!